Beleza? Estamos aqui de volta no Som do Céu 2020. Som do Céu 2020. Rapaz, já tivemos a primeira participação aí com o Paulão do Logos. Que emocionante, que coisa linda. Foi muito bonito, foi lindo demais. Me emocionei, chorei. E é isso aí. Bom, antes de chamar o nosso próximo convidado, eu sempre fiz isso no Som do Céu, eu amo fazer isso. Deixa eu dar alguns avisos muito importantes. Primeiro, você sabe que nós estamos fazendo esse Som do Céu em homenagem também ao Grupo Logos, né? E vocês sabem, estão acompanhando, o Grupo Logos tem passado por um momento difícil, especialmente o Paulão, porque a Nilminha está internada no hospital, e nós estamos orando para que Deus a abençoe, para que Deus lhe dê saúde, que seja um dia de boas notícias. E nós estamos levantando uma oferta para o Grupo Logos. Então imagina que você viesse no Som do Céu, quanto é que aí que você gastaria, né? Quanto é que seria? Dê uma oferta, rapaz, abençoa aí o Paulão. Quem nunca foi abençoado pelo Grupo Logos, né? Eles estão precisando de nós agora, então está na hora da gente responder. E aí é o seguinte, para você doar para o Grupo Logos, você vai entrar no site do MPC. Daqui a pouco vai aparecer aí, você vai poder... enfim, você vai poder doar e nos abençoar o Grupo Logos também. Bom, deixa eu começar. Eu já dei essa notícia no primeiro bloco, mas certamente tem gente aí que não sabe. Hoje também, para a música cristã e para a igreja no Brasil, é um dia triste, porque o Gesiel, não é o Jaziel, hein, gente? O Jaziel, vai bem, obrigado, Jaziel do JV. Eu estou me referindo ao Gesiel. O Gesiel, irmão do Natinha, ambos fundaram a banda Rara. Ele faleceu essa noite e o Natinha pediu que nós estivéssemos orando pelo seu papai, o pastor Pedro, que está muito triste, obviamente, e o Gesiel, esse irmão do Natinha, faleceu muito provavelmente. Todos os sintomas indicam por causa do Covid-19. Então, fica aí o nosso abraço, a nossa oração a toda a família do Natinha, especialmente para o pastor Pedro, que Deus abençoe essa família querida, Banda Rara, que é uma banda, o nome diz tudo, né? É uma bênção, uma banda rara, especial, tem sido bênção na vida de muitas pessoas, de milhares de pessoas ao longo de anos aí no Brasil, tá bom? Muito bem, estamos no Som do Céu da MPC, né? E muita gente não conhece o que é MPC. Então, se você quiser conhecer a MPC, você tem que estar lá no site da MPC, Mocidade para Cristo, uma organização que trabalha com jovens e adolescentes há mais de 60 anos. Aliás, 2022 vai completar 70 anos de existência aqui no Brasil, então entra lá. E eu sei que muitos que estão aí já trabalharam na equipe do Som do Céu, na temporada de verão, já se envolveram com Estudantes em Ação, enfim, é um veterano da MPC. E quer falar, puxa, eu gostaria de me envolver novamente com a MPC, eu gostaria. Então, você pode se envolver, você pode ser um parceiro da MPC, você pode orar pela MPC, você pode ser um voluntário da MPC, você pode contribuir com a MPC. Tudo isso você descobre lá no site. Você quer doar para o Grupo Logos, quer também ser bênção na MPC. Você entra lá no nosso site, é o www.mpc.org.br, mpc.org.br. E se você quer realmente entrar em contato conosco para se envolver de novo com a MPC, ou começar a se envolver com a MPC, especialmente no trabalho nas escolas, capelania escolar, escola da vida, que são o Ministério da MPC, Estudantes em Ação, você manda um e-mail para contato@mpc.org.br, contato@mpc.org.br. Você manda um e-mail para lá e aí a gente vai te responder, você vai poder se envolver, conhecer novas pessoas e quem sabe também ser bênção na MPC. Bom, tem jeito de fazer Som do Céu sem livraria? Claro que não. Então, sempre presente no Som do Céu a livraria do tio Richard, que deve estar por aí, editora Palavra.
E ele está com uma promoção toda especial aí. E você pode entrar lá no Livros na Rede, livrosnarrede.com.br. Lá você vai achar a Bíblia de estudo, espiritualidade emocionalmente saudável, ó, para essa época aí que nós estamos vivendo. Entra lá no livrosnarrede.com.br, não é isso? E lá você vai também ter os livros do pastor Marcelo Alberto. Você que está de bobs aí em casa, ó, tem 3 livros aí que você pode adquirir lá: o Café da Multiplicação, o Café do Perdão, o Café da Transfiguração. São livros, são contos muito legais, ficção, para você. Você pode levar os 3 aí, ó, belezinha. O Café da Transfiguração, o Café da Multiplicação, o Café do Perdão, para você, nesses dias aí que você está em casa, você lê os livros do pastor Marcelo Alberto. É isso aí, galera, muito bom. Eu sempre tive um privilégio enorme, né, de convidar as pessoas para o Som do Céu. E agora eu quero convidar um grupo. Olha, esse grupo teve conosco agora na temporada de verão. Que grupo muito lindo. É o Termissaia, que vem lá do Paraná. Muito bem, Bruna deve estar por aí, o Nick deve estar por aí. Então vamos convidá-los vamos convidá-los para participar. Termissaia é um grupo maravilhoso, vem do Paraná e nós vamos convidá-los agora. Pode vir. Comenta aí, ô Termissaia, entra aí para a gente poder te convidar. E eu estou aqui com o João. O João chega aqui, João. O João é esse amigo, hein? O João tá me ajudando aqui, porque sabe como é que é, né? Velho não sabe mexer muito com esse negócio, não. Mas o João tá aqui no João Vitor, obreiro voluntário da MPC. Acho que eu vou ter que contar mais causas, né? Igual foi no outro. Porque... Vamos esperar eles. Vamos lá. Cadê o povo? Muito bem, muito bem, muito bem. Eles falaram comigo o seguinte: ontem teve uma reunião para me instruir. Como é que eu faço? Se demorar a entrar, conte causos. Aliás, eu sempre contei causos no Som do Céu, né? Porque o povo gosta. Tem as caneladas bíblicas, tem as profetadas. O que mais que tem? Tem os nomes de igreja. Sabia que aqui em Belo Horizonte tem uma igreja que chama Igreja do Poder de Deus? Não é igreja internacional, não. A internacional é do apóstolo. Essa aqui é a Igreja do Poder de Deus. Mas houve um racha na igreja, né? Um racha na igreja e tal, aquele negócio. E o pessoal que saiu colocou o nome de Igreja Independente do Poder de Deus. É dureza, hein? É louco, meu. E teve também uma igreja quadrangular que rachou. Aí quem saiu colocou Igreja do Evangelho Triangular. Também, né? Além do Brasil para Cristo no Paraguai. Tem também o Brasil para Cristo no Paraguai. Vamos para frente. Tem também aquela Igreja Evangélica Pentecostal. O irmão Paulo é uma bênção. Oh, obrigado, Ore. Obrigado, Ore. Aliás, esse negócio do obrigado, Ore, é o seguinte: nós tínhamos lá um funcionário que ele não falava obrigado. Lá no acampamento, ele falava obrigado, Dore. E aí isso aí virou provérbio, né, entre nós. Então é obrigado, Ore, e a resposta é de nadore. Só que aí a gente tem esse obrigado, Ore, em várias japonês, arigatore. Em russo é espacibare. E em espanhol é muitas graças. E em português, obrigado. Como é que é? Já posso ir? Já estão chegando? Já chamamos ele já. Já chamamos. Entra aí, meu filho. Ô, Termissaia. Gente, Você sabe que todo Som do Céu sempre é uma troca de banda atrasada. Aqui vai atrasar também. Sempre tem uma. Aí eu ficava contando causa. O que mais que eu vou contar? Não chegaram ainda não. Alô, Termissaia. Venha, Termissaia. Senão eu vou acabar com o estoque aqui. Ó, tá escutando. Ó, Estamos vendo eles. nós não estamos te vendo, filho. Vamos de novo, vamos convidar de novo.
Vocês vão tendo paciência aí, gente. É desse jeito. Tá conectando. Ah lá! Que beleza! E, gente, Esse aí é o casal 20? 19,5? Não, não, brincadeira, Nick. Ó, amigos. Ô, gente, que honra receber vocês no nosso Som do Céu. Tivemos junto agora em janeiro, né? Foi Sim, muito legal. Então, participaram vocês são muito bem-vindos, muito bem-vindos. E eu queria começar conversando um pouquinho com vocês. Não é, Bruna? Né, Nick? Fala um pouquinho para nós sobre o grupo, tá bom? Fala um pouquinho sobre o grupo, quando é que nasceu, quanto tempo de vida, de onde é que vocês são, porque são centenas de pessoas. Na hora passada, a gente teve quase 2.000 pessoas aí. Nós estamos também no YouTube, né? YouTube da MPC. Pode legal. acessar lá. Então, fala aí para nós um pouquinho sobre o Terno e Saia. primeiro, bom dia. Obrigado mais uma vez pela oportunidade. A gente está muito feliz pelo convite. Bom, o Terno e Saia é aqui de Campo Mourão, Paraná, Uma cidade pequena, quase ninguém conhece. interiorzinho do Paraná. A gente está junto há 9 anos. Nós somos da mesma igreja. A gente cresceu praticamente juntos, amigos de adolescência e até mesmo infância. E a gente está aí há 9 anos juntos. A gente gravou 2 discos e agora a gente está produzindo o nosso EP com 5 músicas. Já lançamos a primeira, A né? gente lançou a primeira recentemente, se chama Movimento. E aí, assim que passar essa crise, esse momento aí, a gente vai terminar as outras músicas aí para dar sequência. Aí mostra você, Marcela. A gente está aqui também, ó, com o O Marcelo. Marcelo está aqui. Ah, Charazão! E aí, Charazão? Beleza? Quem mais está aí? Apresenta aí para nós. O Jonatas. Jonatas! Charazão, beleza? Que bom que vocês estão aí. Tá fazendo frio aí, não tá? Porque eu tô vendo vocês de blusa. Friozinho de outono. Ah, bom também. Muito bom, muito bom. Então, vocês já falaram sobre o trabalho de vocês, né? Outra coisa que eu queria saber é o seguinte. Eu sei que vocês já estiveram aqui em Belo Horizonte, né? Pelo menos 2 ou 3 vezes. Acho que foram 3 vezes aqui em Belo Horizonte, né? Aqui no acampamento. E vocês viajam? Como é que está a agenda? Eu sei que agora está tudo parado, certo? Estamos todos parados. Mas como é que é o dia a dia aí? Eu sei que cada um tem a sua profissão, né? Tem o seu trabalho. Como é que é? Isso, a gente não vive exclusivamente da banda, até porque o cenário independente é um pouco difícil e nós somos em 6 integrantes, né? Então aqui a gente tem as nossas profissões, mas até um pouco tempo atrás a gente tinha dado uma pausa na banda por motivos pessoais, assim, nossos. E agora que a gente está retomando, então a gente retomou com o EP, começou a gravar, começou a compor músicas, né? Daí passamos para o estúdio, aí agora deu uma pausa, então a gente está nesse processo de retomada, assim, há alguns 2 anos, assim, que a gente tem caminhado meio lentamente, mas os planos é para que daqui para frente a gente retome com mais intensidade, né? Com a banda e com nossos trabalhos. Só queria dizer que nós desativamos os comentários para não ficar passando assim por cima dos cantores, tá bom? Então é só isso, mas estamos legal. E o YouTube é MPC Brasil. MPC Brasil. Não sei se vocês sabem que nós agora, desde janeiro, estamos com um acampamento aí pertinho de vocês. Aí na belíssima Xangri-Lá, Pontal do Paraná, Balneário Xangri-Lá. É o único acampamento que trabalha com surf, né? O Surf Camp MPC. E com certeza vocês vão dar um pulinho lá, viu? Pode aguardar aí, deixa passar isso tudo aí, que nós vamos estar juntos lá no Surf Camp, tá bom? Fazendo uma música muito legal lá. Bem, mas o povo quer ouvir vocês, né? O povo quer ouvir vocês. E antes, deixa eu perguntar.
Se o pessoal quiser levar vocês, depois que acabar tudo isso, como é que faz contato com vocês para adquirir o material ou para... Como é que faz? Dá uma dica aí. Então, a gente está em várias mídias sociais, né? Tem o próprio contato no Instagram, que é @ternisaia. No Face também é Ternisaia, YouTube, a gente tem o Spotify, Ternisaia tudo junto. E tem o site, e tem o número de celular também para contato, que a gente pode deixar depois, postar no nosso Instagram, nas nossas redes sociais. Mas que eu vou comentar aqui, lentamente, que é DDD 44. E o número é 99726-8383. Aí por esse número também é o WhatsApp, se quiser entrar em contato. Tem várias maneiras de nos contatar. Ah, que bom. Então vamos de música? Bora. Eu não vou nem escolher, porque eu sou fã de pelo menos umas 15. Então, tenho certeza que todas que eu iria pedir, vocês vão cantar. Vamos lá. Vamos de música com Terno e Saia. A gente vai começar com uma que a gente gosta, eu acho que é muito propícia para esses tempos que a gente está vivendo, claro, e é uma versão que a gente gosta dessa versão, gosta de trabalhar dessa forma e resgatar os clássicos, né, da música. Então a gente vai começar com Tu és Soberano, tá bom? Tu és soberano sobre a terra, sobre os céus, absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes bem. Tu és tremendo. Tu és soberano sobre a terra, sobre os céus, tu és absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes muito bem. Tu és tremendo, mas apesar dessa glória que tens, tu te importas comigo também. E esse amor tão grande eleva-me, amarra-me. Tu és tremendo. Tu és tremendo. Tu és soberano sobre a terra, sobre os céus, tu és Senhor absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes muito bem. Tu és tremendo, mas apesar dessa glória que tens, tu te importas comigo também. E esse amor tão grande eleva-me, amarra-me a ti. Tu és tremendo. Tu és tremendo. Tu és tremendo. Que beleza, que beleza, que beleza, que beleza. Isso aí. Música tão boa para esse momento, né? Esse momento tão difícil que nós estamos passando no país. Lembrar que Deus é soberano sobre a terra e sobre os céus, Ele é Senhor, né? Então, essa música aí eu dedico a todos que estão com problema de ansiedade e sem esperança. E eu quero desafiar você a prestar atenção nessa letra. E aí, galera, sigam o Instagram do MPC Brasil e o do Terno e Saia também, né? Sigam aí. Vai ser muito legal, tá? E por falar nesse momento, como é que está a situação aí em Campo Mourão? Vocês também estão de quarentena? Como que está aí a situação? Então, assim, a situação está bem crítica. Na verdade, assim, até essa semana, acredito que era a quinta cidade do Brasil com maior taxa de mortalidade. Então, os casos estão em crescimento. E como desses dias para cá já aumentou, os índices aqui estão falando que é a primeira cidade do Brasil com maior taxa de mortalidade. Acho que pela população que a gente atende, já tem seis óbitos e um para confirmar, porque o nosso hospital atende a região aqui de Campo Mourão, as cidades pequenas próximas, né?
Então, pelo índice de população e mortalidade, então a situação está bem crítica aqui, o pessoal está bem assustado. A gente está, hoje que a gente se reuniu aqui, mas tomando todos os cuidados, né, claro. Mas o pessoal tem se levantado mesmo em oração e cuidando, porque a gente está até meio assustado, assim, por como que está acontecendo aqui esse vírus, assim. Eles comentaram que está se movimentando de uma forma diferente do restante do estado, né? Por exemplo, Curitiba, que é uma cidade do Paraná, tem, eu acho que 300 casos por aí, e tem menos índice de mortalidade do que Campo Mourão, que é uma cidade muito menor. Eu queria aproveitar essa oportunidade de a gente orar. Vamos orar pelo nosso país, vamos orar por Campo Mourão, por Paraná, não é? Vamos orar? Amém. Senhor Deus e Pai, nós queremos orar agora pela cidade de Campo Mourão, que o Senhor possa abençoar os irmãos que estão ali, a igreja, abençoar aqueles que estão sofrendo, e que em nome de Jesus, ó Deus, a igreja em Campo Mourão possa ser resposta, possa ser sal, ser luz, que o Terno Saia também, ó Deus, de alguma forma possa ser usado pelo Senhor para levar consolo, conforto aos que sofrem. Nós pedimos, ó Deus, não só pela cidade de Campo Mourão, mas pelo estado do Paraná, por todo o Brasil, que o Senhor nos ajude a sermos resposta à nossa própria oração e sermos bênção, ó Deus, num país que clama, num mundo que clama por esperança. Que, inclusive, o som do céu de hoje possa ser esse alento também, possa trazer à nossa memória aquilo que nos pode dar esperança. Em nome de Jesus. Amém. Mais música com Terno Saia. Vamos de Incauto Azul? Vamos. Incauto Azul, então. Essa música retrata um pouquinho, sobre explicar, a passagem quando Pedro caminha sobre as águas. Então, a ideia é que não importa as circunstâncias, não importa a situação, não importa o vento, não importa a tempestade, é que a gente tem que sempre olhar para Jesus, segurar na mão dele, que ele nos ajuda, né, a trilhar o caminho. Vamos lá? Vamos lá. Uma canção com a coragem covarde de quem sempre acredita, mas não passa da metade, da verdade. Meus pés caminham na direção do Incauto Azul, mas vacilo a cada passo, meu medo, meu naufrágio. Mas se você minha mão segura, largo tudo que me faça afundar. Meu amor é maior que os meus medos, os mesmos que antes me fizeram naufragar no mar. Incauto Azul, irei de norte a sul. Incauto Azul. Eu canto uma canção com a coragem covarde de quem sempre acredita, mas não passa da metade, da metade. Meus pés caminham na direção do Incauto Azul, mas vacilo a cada passo, meu medo, meu naufrágio. Mas se você minha mão segura, largo tudo que me faça afundar. Meu amor é maior que os meus medos, os mesmos que antes me fizeram naufragar. Mas se você minha mão segura, largo tudo que me faça
que beleza, maravilha. Olha, eu quero mandar um abraço aqui. É tanta cidade, tanto comentário, mas eu quero mandar um abraço para a cidade de Ribeirão Preto, São Paulo, Anápolis, Goiás, Miracema, no Tocantins, Belo Horizonte, claro, e muitas outras. À medida que for passando, a gente vai mandando abraço para essas cidades, para as pessoas que estão aí ligadinhas no nosso Som do Céu na live. Que beleza. Então vamos lá. A gente quer ouvir mais vocês, então vamos lá, mais uma música aí, tá bom? Vamos tocar Clareou. Clareou. Clareou, na verdade, essa música assim, a gente fez. A gente é de uma igreja chamada Calvary Campo. Então a gente fez a partir de uma série que o nosso pastor nos pediu, né, que se chamava Cidade sobre o Monte. E sobre essa ideia da igreja se levantar como luz para a cidade, e vou até fazer uma propaganda aqui, que a nossa igreja está fazendo nesse momento de crise, que chama Calvary Impact Hub, que é uma plataforma para apoiar o negócio local. Então a gente está tentando ver todas as alternativas possíveis para estar sendo luz, não apenas na parte espiritual, mas em todas as áreas. Então tem profissionais de vários segmentos para apoiar a cidade e também ser luz de maneira muito prática assim nessa parte. Então, Clareou vai falar um pouquinho sobre isso, sobre a igreja como sendo luz, né, no momento da crise e em todos os momentos. Então, bora lá. 3, 3, 4. Esconderá nosso amor, que apagará nossa luz. Cristo brilha sobre as nações, os homens viram sua luz. Quem esconderá nosso amor, quem apagará nossa luz. Cristo brilha sobre as nações, os homens viram sua luz.
esconderá o nosso amor? Quem apagará nossa luz? Cristo brilha sobre as nações, os homens viram sua luz. Quem esconderá o nosso amor? Quem apagará nossa luz? Cristo brilha sobre as nações, os homens viram sua luz. Que beleza, que beleza, que beleza. Olha aqui, gente, deixa eu falar para vocês. Sabe onde é que nós estamos chegando? São Tomé e Príncipe está nos acompanhando. Um abraço para o Iada, toda a turma da MPC de São Tomé e Príncipe, lá no continente africano, hein? Pela madrugada. Um abraço. Também estamos lá em Presidente Dutra, lá no Maranhão, em São Luís, no Maranhão, Benevides, no Pará, Tangará da Serra, em Mato Grosso, Campo Grande, no Rio de Janeiro. Olha que beleza, que maravilha. E você que está seguindo aí, está acompanhando pelo YouTube, se inscreva no nosso canal, MPC Brasil. Nós estamos lá também, tá? Agora deixa eu perguntar para vocês. Então, o que vocês conhecem na carreira de vocês do Grupo Logos? O Grupo Logos é assim, a gente conhece já, acho que todo mundo conhece o trabalho deles, toda a igreja toca as músicas deles. A gente conheceu uma canção através deles, a versão que eles gravaram de Calmo, Sereno e Tranquilo. Então essa é uma das músicas que a gente regravou, a gente fez uma versão, porque é uma música que marcou a nossa vida e marcou a história da igreja, e a gente gosta demais dessa música. Então, a gente tem essa música aí em comum com o trabalho deles. E a gente fez uma versão aí no nosso primeiro disco. E se possível, a gente gostaria de tocar ela, a próxima música. É a próxima música, sim. E essa é uma música que tem tudo a ver, né, Nico, com o momento que nós estamos presentes, né? Vivendo o presente aí, porque calmo, sereno e tranquilo, sem descanso nesse viver. Que as pessoas estão precisando de descanso, né? E Jesus fala: vinde a mim, todos vocês estão cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, aprendei de mim, eu sou manso, sou humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então, para você que está seguindo aí o Som do Céu, está acompanhando, para você que está cansado, aflito, ó, calmo, sereno e tranquilo. É a música do Terno Sai agora, lembrando do nosso Grupo Logos. 1, 2, 3.
Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por Ele tem a vida eterna com Deus, com Deus. Ele é Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por Ele tem a vida eterna com Deus, com Deus, com Deus. Maravilha, que bênção, hein? Que alegria. E quando você começa a cantar assim, com essa vozinha linda que você tem aí, calmo, sereno e tranquilo, aí você nos convida assim para esse descanso em Deus mesmo. Deus abençoe vocês. Bom, vamos lá. Vamos deixar aqui os comentários do Instagram dos momentos de conversa e desativar nas músicas, tá bom? Então agora vai rolando aí quando a gente estiver batendo esse papo aí, tá bom? Então, nós não vamos poder ouvir mais vocês aí, né? Pelo menos mais 2 músicas eu estava querendo ouvir, tá bom? Então vamos lá. Tá. Qual vai ser a próxima? Qual vai ser a próxima música aí, Nick? Ô, Bruno. Então, acho que pode tocar, acho que Movimento. É uma música nova que a gente lançou, inclusive, no acampamento com vocês na temporada. Eu conheço o movimento. Conhece? Então, ela fala um pouquinho, retrata sobre Eclesiastes, né? Que é feito de ciclos, que é feito de passagens, e que nesse movimento nós também não podemos parar. A gente, embora aqui fisicamente, nesse momento, né, estáticos diante de tudo isso, a nossa vida, a nossa jornada, ela precisa continuar se movimentando. Então, ela fala um pouquinho disso. Vamos lá, movimento. Vamos lá, movimento. No início era o silêncio, um vazio desse estático pairava em nós. A criação solou o tempo, só rompeu a nossa inércia natural. Vem e vai, vai e vem, o ciclo se fará. Um dia disse pro outro que o que já foi haverá de ser de novo. O sol que queima nossa pele queimará também nossas descendências. Tudo vem e vai, tudo vai e vem. O se fará, movimento, o mundo é movimento, nós também vamos parar. Movimento, o mundo é movimento, nós também não vamos parar. Somos pó que dança com o vento, quando ele nos remexe no lugar. Desatamos os nós das correntes, de pés livres e mãos dadas vamos caminhar. Tudo vem e vai, tudo vai e vem, novo ciclo se fará. Movimento, o mundo é movimento, nós também não vamos parar.
vamos parar. Movimento, movimento, nós também não vamos parar. Movimento, movimento, nós também não vamos parar. Movimento, movimento, nós também não vamos parar. Não vamos parar. Não vamos parar. Não vamos parar. Que beleza! Maravilha! Gente, olha, nós estamos indo longe. Eu quero mandar um abraço aqui para Braga, lá em Portugal. Portugal está ligadinho no Som do Céu. Também Viçosa, MG, Viçosa, no interior de Minas. Guarapari, interior do Espírito Santo. Caruaru, lá em Pernambuco. Barra da Estiva, na Bahia. É gente ligada no Brasil e no mundo, hein? Gente ligada no Brasil e no mundo. E você que está nos acompanhando no YouTube, não se esqueça de se inscrever lá no nosso canal, tá bom? Ah, que pena, olha só, vamos ter só mais uma música, são 10 horas e 43 minutos, mas ainda dá tempo, dá para aquela música Saideira, a Saideira do Terno e Saia. Vamos lá. Então, a saideira, eu pensei na música que o pastor sempre pede pra gente, que é Maria, que é o sambinha que a gente fez. Ah, olha, essa música é maravilhosa. Aliás, vocês têm um repertório praticamente todo ele autoral. Vocês são lindos, eu amo vocês. Maria, boa escolha, obrigado. Antes da gente só finalizar, queria mandar, eu tô vendo aqui os comentários, o pessoal de Campo Mourão, que tá acompanhando a gente também. Campo Mourão, claro, abraço para Campo Mourão, é isso aí. Então, bora lá. Maria. Na verdade, o nome da música é Graça os Três, né? Que a gente tem esse costume. Ah, vem cá, só um pouquinho também, rapidinho. Só um pouquinho, pastor. Não, manda abraço. Quer mandar um abraço para você. Oh, que lindo! Deus abençoe. Apresenta ela para todo mundo aí, ó. Apresenta ela, Bruna. Peraí, deixa eu apresentar aqui. Apresenta ela. Nossa pequenininha de 6 meses, ela completou agora. E ela, inclusive, nos acompanha no Belo Horizonte, ela tinha, o quê? 3 meses? 2, 3 meses. 2, 3 meses. Passou por tudo. É o nosso rainho de sol, nossa alegria. Muito lindo. Puxou a mãe, né, irmão? Amém, irmão? Também Puxou a acho. mãe, irmão? Amém, amém. Deus é bom, né, irmão? Tá bom, Deus abençoe. Que ela cresça cheia do Espírito Santo de Deus. E que nós, todos, os pais, a família, tenhamos vida e saúde para vê-la crescer, cheia do Espírito Santo, ser bênção nesse país, na escola, na família. Amém? Então, Amém. vamos lá. Eu não sou Maria, mas sou cheia de graça. E levo a vida assim, pois pela graça revivi. Não sou Abraão, mas eu tenho muita fé. Mesmo que às vezes me pareça com Tomé. Eu não sou João, mas eu tenho muito amor. Porque ele me amou, agora também posso amar e perdoar. Eu não sou jovem, mas aprendi a esperar. E levo a vida assim, paciente, a te esperar. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. É tudo que eu preciso pra viver. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. É tudo que eu preciso pra viver. Eu não sou Maria, mas sou cheia de graça. E levo a vida assim, mas pela graça revivi. Não sou Abraão, mas eu tenho muita fé.
E essa mensagem a gente quer deixar. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. Tudo que eu preciso pra viver. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. Tudo que eu preciso ver. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. Tudo que eu preciso pra viver. Graça, fé, amor e esperança. Graça, fé, amor e esperança. Tudo que eu preciso pra viver. É tudo que eu preciso pra viver. É tudo que eu preciso pra viver. Isso, emocionei de novo, viu? Emocionei de novo. Graça, fé, amor e esperança é o que eu preciso, é o que vocês precisam, é o que o país precisa. O que nós precisamos? É isso. Vocês foram muito felizes com essa música. Essa música toca muito meu coração. Graça, fé, amor e esperança. E com essa belíssima música, a gente vai chegando ao final desse segundo momento, né? Então, eu só queria relembrar, primeiro agradecer vocês, invocar sobre vocês a bênção da minha avó. Deus abençoe vocês da cabeça aos pés, para não sobrar nada para o inimigo. E graças a Deus pela tecnologia, a gente poder estar junto nesse sábado de manhã, isso é extraordinário. Louvado seja o nome do Senhor. Quero agradecer muito vocês. Deus abençoe. Vocês são lindos, queridos, viu? E com a graça de Deus, nós vamos estar juntos, assim, fisicamente de novo. Com a graça do Senhor, né? E só relembrando aqui, gente, olha, você que quer doar aí para o Grupo Logos, está aí na tela, né, o site. Ou se você quer ser um parceiro da MPC, está aí o site também. Se você quiser adquirir os livros do nosso grande parceiro, editora Palavra, entra lá no site livrosnarede.com.br, adquire lá os livros, inclusive o livro do pastor Marcelo Gualberto também está lá. E, gente, o Ternissai, sabe quem vem agora, né? Você tem noção de quem é que vem daqui a pouquinho? Pai. Aí eu vou chorar de novo, né, cara? Porque vem aí, gente, a partir das 11 horas, né? A partir das 11 horas, nada mais, nada menos do que Zé Bruno, Banda Resgate, velho. Isso é dinossauro, isso aí. Quem nunca foi abençoado pela Banda Resgate, meu amigo? Então, você que está nos acompanhando aí, olha, mais de 800 pessoas estiveram curtindo, entre YouTube, Instagram, mais de 800 pessoas curtindo o Terra e Saia. Que beleza, louvado seja Deus. E aí, você que está aí nos acompanhando, nos dá um minutinho só. Às 11 horas nós vamos entrar novamente, tá? A gente tem esse intervalo para você ir no banheiro, renovar o café que eu estou vendo que vocês estão tomando aí, é chocolate, não sei o que é que vocês estão tomando aí. Café. Então, vocês fazem o cafezinho. Dá tempo. O que vocês estão tomando aí? Aguinha? Café? O que é? Tá frio. Tem café e tem água. Tá. Então, renova o estoque, tá bom? Se quiser estourar uma pipoquinha também, fica legal, assim, porque agora vem aí, daqui a pouquinho, às 11 horas, eu conto com todos vocês, Zé Bruno, Banda Resgate, no Som do Céu, é isso aí. Deus abençoe vocês, nosso intervalo para ir no banheiro e voltar já já. Tchau, galera! Tchau, Charazão, gente boa! Tchau! Obrigado. Um beijo no coração. Nada. Tchau. Tchau! Não